Vamos
Kommunizieren mit dir, Lennart. Das ist mein Schöne, für Lennart, rüber bei dir, Ranas, stand by, Pastor Marciano, to me, and Andres. Hola, welcome by Colombo. Colombo, can see Lagos. Lagos. Yes, remaining time, 3 minutes and 35. Miranda, passa a bola ali, Camila. Bola, corrida da Camila, espaço para ela. Bola, corrida da Camila. Passa o gol. Era E essa é a Petrolina. Ella, la voz, la pega para su carrera, se mira.
Daí mais bola, vinda daí, ela. Bola pra ela. Ela vem. Daí, ó. Daí, ó. É o Pablo. Quem segue esse chico? Daí, ela passou com ela. A primeira da hora pra ela. Passa na bola, Tumira. Olha, ainda vai ela. Dá para as mãos. Ela faz Lagos. Lagos pode dar a ela. Lagos passa a ela. Ela passa a Tumira. Passa a Tumira. Pode sair desse tipo. Olha, ainda vai na bola. Passa a ela. Lago espaço a Tumira, passe Lago espaço a Tumira. Ok, uma bola na liderança. Olá, vinda da Tumira. Passe agora a Tumira, passe Lago. Meia, passe Elia. Bem, segue esse chico. Olha, pega a bola na liderança. Passa a Bernesa. Bernesa passa o Marcelo. Passa a Bernesa. Bernesa domina. Olha, ali vai Cabrera. Cabrera vai lá para ele. Subiu na presa, chico. Lá vai o toque na bola. Quem sabe esse chico? É a Tumira, Tumira. Lá vai. E vai o Barros. Dá o toque na bola. Daliga Sumira, Lisa. Marcelo, quem segue esse chico? Galera, Daligas, Marcelo, Marcelagos. Ela, Ribeirinho. Tem que continuar ainda. Galera, Daligas. Marcelo, pode ver, passe Miranda. Miranda, bate Marcelo. Marcelo, vai dar uma hora e um cadeira. Uma cadeira. É peso pra... Miranda, pode ver, olha. Miranda, passe Lanas. Lanas, passe... Miranda, passe uma plana. A plana, Tumira. Olha, o Ivan tá aí, olha. Lanas, passe Sérgio. E é de um pouquinho, é de um pouquinho. Ela, passe Lagos, passe a Tumira. Lance o ombro, tem que ser esse chico, olha lá. Ela, passe a Tumira, tem que ser esse chico, Lagos. Tem que ser esse chico. Olha, ainda dá o Lagos. Onde segue ainda? Onde vai segue ainda? E quem segue ainda? Quem segue esse chute? Olha. Quem segue ainda? Na escola. Lá vai ganhar.
passou a janela. Passou para a janela, passou na janela. A janela passou na louça. E lá vai, segundo aquilo. Da Alemanha, da Alemanha. Miranda. Manda ali a janela. Viva Caranas. Voilà. Zericho. Yes, I'm the one. Back to back, 56. Bravo, stand by, la noche de la saca. Voilà, rita para Ranas. Ranas, el número uno. Paso. Vaya, paso, Ranas, el número uno. Yes, bravo. Vamos para ella, viva para la canela. Pasamos a la mesa para el rey, la mesa, la mesa, la mesa, la mesa, la mesa. Passa a janela,
Marcella passa per Neta, passa Binaid, Binaid clear and press, voilà, arrivo by Elia, Elia passa a rossa, allora, Yeah.